Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês mais um videogame Pikmin 2. Jogo aí nessa versão para o Nintendo Wii. No nosso último vídeo, então, nós tínhamos aparecido ali na Awakening Wood e havíamos, então, coletado diversos materiais, tinham muitos inimigos no nosso caminho e hoje nós vamos tentar ir para a Dungeon, a Snagret Hole, ou Snagret Hole, que é um buracão ali sinistro, né? Mais uma Dungeon pra nós. Porque esse Pikmin eu nunca vi, esse Pikmin 2 tá virado em Dungeon, cara. Tu olha pra um lado, Dungeon. Olha pro outro, Dungeon. E o outro lado você pensa, exploração ao vivo, não, Dungeon. Bom, para esse trabalho, primeiro nós vamos ter que... Vamos chamar... Ô vagabundo, te mexe? Vamos lá, Louie. Preciso que tu me ajude aqui. Nós vamos chamar os Pikmins que nós temos aqui em campo. Show. E vamos continuar puxando aqui. Chamar todos aqui pra virem junto comigo. Mais dois azulzinhos. Isso aí, continua, cara. Vai trabalhando. Nós vamos ter que organizar as tropas. Beleza. Bom, vamos lá. Vamos pegar os 6 Pikmins brancos que nós temos, que é ridícula essa quantidade, os nossos 2 roxos. Então, com isso, nós vamos ter um total desses Pikmins de 8. Então, vamos precisar de 32 Pikmins vermelhos pra cobrir esse buraco. Como nós estamos com 8 Pikmins aqui, então a gente vai precisar de 12... Nós vamos precisar completar 60, né? Pikmins vermelhos pra ficar equilibrado. Eu vou levar 55, porque eu acho que já tá um número bom. Vamos trazer aqui, que é pra compensar, porque provavelmente lá na Dungeon a gente vai conseguir transformar mais Pikmins, né? E vamos levar o resto em Pikmin azul. Totalizando aí nossos 100 Pikmins, meus ótimos Pikmins. Vamos todos comigo aqui, né? Vamos todos juntos. Todo mundo junto aqui. Vamos lá. Sem vacilar, tá, galera? Deixa eu só dar uma olhada aqui direito se é por aqui. Buraco das bestas. Snagret Hole. Tá, eu vou ter que dobrar a esquerda ali, tá certo. Tá, vamos nessa. Vem comigo, Pikmins. Vamos ver se não vai aparecer de novo aqueles bichos pra me atacarem, né, cara? Sempre tem essas porcaria aqui. Vamos ver se eles vão surgir ou se eu já matei eles e por isso eles não surgem mais, né? Pelo menos por um período de tempo. Que é o ecossistema do Pikmin, na verdade, eles têm dias pra se recuperarem, né, cara? É assim mais ou menos que funciona. Tipo, um bicho não vai se recuperar instantaneamente. Ele renasce depois de um tempo. Isso pode ser bom ou ruim dependendo de como você administra, né? Os recursos aqui do jogo. Vamos todo mundo aqui pela ponte. Toma cuidado pra ninguém cair na água, não. Que nós não estamos... tão tranquilos assim pra ter que enfrentar água, não. Bom, a gente vai derrubar isso aqui. E ali a gente vai direto pra Dungeon, então. Pelo que me parece, ficaram uns Pikmins pra trás, é isso? Deixa eu ver. Vamos dar uma olhada no mapa. Não, não parece. Parece que eles estão todos batendo ali. Até beleza. Eles vão detonar bem rápido e a gente já pode entrar na Dungeon tranquilão, né? Depois disso, tem mais uma Dungeon nesse mundo, tá? Eu tô fazendo a ordem inversa. Essa aqui era pra ser a última Dungeon, mas vamos fazer ela primeiro, né? Então ali nós precisaríamos de Pikmins, na verdade, azuis, amarelos e brancos. Só que eu tô levando também os outros tipos porque os roxos são bons por causa do dano. E os vermelhos são cartas trunfo, né? Ou seja, eu posso trocar eles no meio das Dungeons. Vamos lá, então. Vamos para o primeiro sublevel do Snagret Hole. Snagret, pra quem não se lembra, são aqueles bichos que parecem uns flamingos, parecem umas cobras com uns flamingos. Vamos dar uma analisada primeiro aqui no mapa. A gente já tem tudo iluminado que nós pegamos aquela lanterna. Nós temos um Bulbax. Esses daqui, se eu quiser matar na porrada, até dá, né? Eu acho que é até mais interessante eu limpar aqui do que perder, às vezes perder 10 Pikmins aqui nessa baixaria, né? Vamos derrotar ele aqui. Já perdi metade da vida também, né? Também eu... tô lutando mal aqui, velho. Tô atacando aí. Oh, morreu. Tá, ali tem um bicho. Passando aqui pelo tronco. Vamos ver o que mais que a gente encontra. A gente encontra a saída, mas aqui vai ter um tesouro, que é uma... eu acho que a pena é o tesouro. Tá. Primeiro andar, show, tranquilão. Vamos levar os Pikmins pra lá e vamos já fazer a festa, né? Esse primeiro andar é ridículo, na verdade, né? Graças a Deus. Se fosse começasse ferrado também, ia ser osso. Depois acho que eles vão querer levar isso aí. A gente vai começar... não! Com força total.
Nossa, a gente perdeu um monte de Pikmin já, mas tudo bem. Vamos levar os tesouros, levar o corpo. Perdemos 11 Pikmins ali, né, na minha manetice. Mas tudo bem, a gente vai recuperando. Vamos pegar aqui. Vamos carregando, galera. E carrega esse corpo aqui também. A gente vai carregar tudo que é possível. Parece uma espécie de bússola marítima isso aí, né? Ou simplesmente um objeto de decoração. Vamos ver ali o que, que vai dar. Subindo, vamos ver. O que, que nós temos aqui? Valendo 120, nossa. O nome? Telecinese cristalizada. É uma decoraçãozinha, né? Tipo um origamizinho. Mas tudo bem, nós trouxemos bastante Pikmins pra cá. Pra aguentar o tirão, né? Vamos nessa então, Pikmins. Meus ótimos Pikmins. A gente vai passar por aqui. A gente vai ver que tem mais um item pra lá, né? Todo mundo junto me acompanhando. Sem se perder do grupo, galera. Sistema de parceiras, né? Yo. Consegue pegar isso aqui? Acho que era aquilo ali, né? Eu vou até fazer o seguinte. Eu vou acompanhar ele com o Louie. Fica ali. Fica aqui. Eu quero acompanhar o bicho com pena. Nossa, que subida louca, mano. Essa dungeon é show. Vamos ver quanto é que vale essa pena aí. Uma peninha só. Um Pikmin branco consigo carregar. Preço? 10. É claro, tinha que ser pouco, né? Nome? Pena Leviatã. Ah, porque é grande, né? Leviathan. É, mas eu perdi bastante no Imperador Bulbax. É que eu não tô com Pikmins roxos, cara. Se eu tivesse com Pikmins roxos, eu não teria perdido quase nenhum ou provavelmente nenhum Pikmin. É que eu tive que arriscar realmente, né? Bom, de qualquer forma, vamos pro próximo andar aqui. Perdemos 11 Pikmins aqui. Vamos tentar compensar nos próximos, né? Let's go! Salvando. O jogo foi salvo. Sublevel 2. Snaggret Hole. Nossa, aqui é um campo aberto. O meu pai? Aí ele dá pra transformar em Pikmins brancos, ó. Cara, parece uma simulação dos locais que eu já passei. Que da hora, mano. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos transformar os vermelhos em brancos. Pikmins brancos sempre são bons. Os meus ótimos Pikmins vão se transformar ali. Diante dos seus olhos você vai se transformar. Não será alienígena que bota pra quebrar o Ben 10. Vamos pegar aqui. Bonitinho. E é nóis. Não multiplicamos Pikmins, mas nós conseguimos diversificá-los, né? Vamos ver aqui se tem algum bicho. Tem uns bichinhos aqui. Detona ele. Não precisa agarrar, tá? Ali. Pega ele. Aqui. Agora. Quantos Pikmins azuis nós temos? Nós temos uma boa quantidade aqui, né? É 14. Eu tinha trazido bem mais. É, os que mais sofreram foram os Pikmins azuis. Parem de chorar. Vamos comigo. Oiê. Meus ótimos Pikmins. Vamos. Ataquem. Tô mandando eles atacar eles. Eles na zoeira. Deixaram o amigo morrer. Que feio, Pikmins. Bom, chupem aí. Beleza. Chuparam o bagulhete. O que é isso aqui, cara? Ai, meu Deus. Ah! Corram! Cuidado, Pikmins. Aí, virou. É muito Pikmin derrotando ele, cara. Vamos lá. É só o bagulhinho, não vale muito, não. Tá, vamos cuidar. O que é aquilo ali? Tem um sushi lá no fundo. Meus ótimos Pikmins. Batam nele! Vamos lá. Tem Pikmin sobrando ali. Não, caras.
Deve ter dois que já foram, né? É, tá faltando um Pikmin aqui. Tá, tem um pedaço de sushi. Vamos pegar o sushi. Conseguiram? Falta um, né? É, vieram mais Pikmins. Agora, aqui em cima... Pera aí. Tem nada aí, não? Tem bicho aqui embaixo. Ô, bicho. É aqui. Ataque, Inu. Um ovo. Vamos pegar o carro de ovo. Ficando em sua rua. O ovo do vermelho por um precinho especial. É... Vermelho 380 e do banco até real. Ovos. Tá. Para. Para de querer pegar os bichos aí. Tem um morangão ali, ó. Nossa, são tesouros antigos. Os pedaços dos nossos sonhos vamos pular. Opa! Vamos ver quanto é que vale isso aí. Xuxi. É um xuxixo aqui, né? 40. Nome? Sensação de gosto. Então tá, né? Carreguem aí. Enquanto isso, eu vou limpar aqui na frente. Vem aqui, Pikmins. Meus ótimos Pikmins. Vamos lá. Pra cá. Juntem-se a nós. Venham. Venham. Tem mais um aqui, né? Juntem-se a nós. Vamos cantar e dançar. Louie, deixa os bichos aí. E vamos lá ver. Bicho traçoeiro! Calma! Bato nele! Agora! De novo! Agora vocês vão levar isso aqui, né? Leva isso. Leva essa cabecinha aí do cara. Tá, vamos lá. Perdemos um Pikmin nessa brincadeira. Tem um Pikmin ali levando um bagulho. Onde é que tá a minha central? Ali. Ô, Pikmins, vem aqui. Aproveita que vocês estão aí de bobeira. Vamos levar os bagulhos mesmo, então? Querem levar tanto assim? Leva aí. Leva aí. Vão pegando. Vamos lá, seus coletores de lixo. É tu é o lixo. Eu disse coletor de lixo, não lixo. Não é desrespeito. Mais respeito com os trabalhadores da limpeza, desgraçado. Se não fosse por eles, sua cidade tava toda suja. E aí? Que é? Que adiantaria seu diplominha ou seu PhD se os caras não limpassem a cidade? É, pra pensar aí, desgraçado. Humildade é sempre, velho. Respeita todo mundo que todo mundo é feliz assim. Então vamos lá, quanto é que vale morango? Morango moreno, quanto é que vale? Nossa, 190? Nome? Fruto de combustão. Não, pra vocês também. Vamos esperar eles chegarem aí. Cara, tem que ajudar aqueles caras. Eles vão ficar 3 anos ali, né? Ajuda esse maluco aqui. Quem puder ajudar, ajuda. E esses daqui também. Isso, é mais rápido. Os outros ficaram com cara de pastel, né? Ah, cara de pastel. Isso aqui deve valer o quê? 5? Vale 10, vale 7, na verdade. Vale 7. Esse corpo aí... corpo vale 3. Que horror, né? Nossa, que assassino de aluguel. Ah, o corpo vale 3, mano. Tá, vamos lá. Vamos direto lá pra saída, então. Perdemos poucos Pikmins aqui. Eu diria 6 Pikmins, né? Acho que começamos com 89 aqui. Foi um bom andar. Aí um tesouro 290 com certeza aumenta a moral do time, né? O time tá confiante. Tamo jogando direitinho aí. E é nóis. Ah, peraí. Faltou um. Cadê o Pikmin que se perdeu? Eu não vi mais ele. Vocês perceberam isso, né? Tô 82 aqui. Bom, vamos descer sem choro, cara. Ficou pra trás, se ferrou. Vamos lá. Pikmin. Bora pro próximo andar, vem pro mundo. O jogo foi salvo. Sublevel 3, Snaggletto.
Cheio de barreira aqui. Tá, aqui tem uma planta pra fazer os bagulho. Brancos, né? Vamos derrubando essas paredes. Aqui tem pros roxos, o que vai ser ótimo. Ai, caraca, o Snaggret. Eu sabia. Fique aí, que aqui ele não nos pega. Tá, pera aí, dividam-se. Sigam os bons. Vamos ver se dá pra fazer mais. Fazer só mais um, né? Tá certo. Eu vou levar poucos Pikmin pra essa incursão, cara. Primeiro vamos liberar as paredes ou vamos derrotar ele? Acho que vamos derrotar ele, né? Tá, pera aí. Deixa eu mudar meu ângulo. Vamos levar uns Pikmin desses. E os brancos. Vamos lá. Cadê? Ali! Cuidado que ele vai subir e a gente derruba ele de novo. Morreu um roxo. Tudo bem. Cadê ele? É só seguir o radar, só seguir o radar. Cuidado pra não comer vocês. Fala, galera. Fala, galera. Aqui quem fala é Crocodilo da Crocodilo Fof. Vamos, derrotem ele. Morreu. Beleza. Olha ali o tesouro. Tesouro é um pão? Mãe. Já sabe, né? No céu tem pão, mãe. E morreu. Vê quanto é que vale o pão. Obrigado, senhor, pelo amor e a partilha do pão. E o pão vale 40. É um pão salsicha isso aqui, né? Sachê de comida. Isso aqui eu acho que é uma salsicha, nem um pão. Parece um pão, sim. Mas não é. Mas parece, mas não é. Tá, venham todos comigo. Vamos derrubar essa parede aqui. E vamos seguir o baile. De vez em quando, quando me peto a mão nos cobre, não existe China pobre, nem garçom de cara feia. Vamos lá, que aqui é um bagulho pra gente recuperar também, né? Vamos lá, peguem aqui. Ah! Corram! Os bichos do mal! Só pra causar o pânico, né, nos Pikmins. Que trollagem! Tá, pera aí. Meus ótimos Pikmins. Vem aqui. Transformem-se! Foi, né? Foi o concordado que era só 5. Vamos lá, vamos esperar eles florescerem e vamos colher. É no balanço da rede, é no balanço do mar. Eu vou andar uma semente, erva doce da paz. Tem mais um bicho ali voando, né? Rombo. É, tem que ir com o Lowy mesmo. O Lowy tá com mais HP. Vamos lá. Batam nele! Pegue ele! Agora bate nele! Ah, tu se livra, né, desgraçado? Muito bem! Bom, aquecer e não mata, ele só planta, né? É, o Batman do Velho Testamento mata, né? Exatamente. Nossa, essa piada é muito ruim, cara. Mas o Batman não mata. O Batman do Velho Testamento mata. Vamos lá. Tá, agora vamos abrir os outros buracos aqui. Mais um aqui. Depois tem um. Tem o último ali no canto, né? A gente pode mover pro próximo andar. Será que isso aqui é Miguel de novo? Vamos lá. Vamos ver. Ah, agora não foi Miguel.
Chupa. Isso, floresceu, muito bem. Vamos pro último, ai meu Deus. Cara, eu tô curioso. Mas ele não aparenta ter nenhum tesouro ali dentro dele. Eu vou embora. Não vale a pena perder Pikmin ali com ele, né? É, não vale. Eu vou embora. O meu radar não detecta nenhum tesouro. Se não detecta nenhum tesouro, não vale a pena. Ó, próximo andar. Let's go. Let's go, that's why they call me Tango. I'm back, I'm back. Sublevel 4. Snaggret Hole. Te taca o piru. Tem bastante coisa elétrica aqui. Ok, vamos fazer o seguinte. Fique aqui. E caraca. Amarelos? Não, eu quero só os amarelos. Racista. É, deve ser mesmo, né? Que vocês têm habilidades diferentes. A culpa não é minha se vocês são diferentes. Tá? Agora vocês derrubem isso aí. A gente já se viu, né? Sempre brigando comigo esse jogo aqui. Olha. Chupa. Pronto. Vamos lá. Segue o baile. Cuidado que tem um bicho lá. Tem aqueles bichos que tá com pedra. Ih, caraca, tá cheio de bicho aqui, né, velho? Não, vamos lá. Vai todo mundo junto aqui que nós vamos comer o loló deles. Aqui, vem por aqui direitinho. Banzai! O outro tá jogando água aqui, né? É, eu sei que vocês estão na bolha. Eu tenho que tirar vocês daí. Vocês se afogam. Ah, oh, não. Emergência. Os pikmins têm que ser soprados. Eu sei. Pronto. Tudo bem agora? Não. Não dá pra fazer isso, não. Eu preciso que só os amarelos venham comigo. Meus ótimos pikmins. Ai, seus burros, não! Ai, morre eletrocutado e a culpa é minha, né? Depois a culpa é tu... Ah, velho. Aí é osso, né? Tá, pega isso aqui. Ai, todo mundo briga comigo. Aí fala, é culpa de ninguém que morreu de Pikmin. Mas olha só o que eles fazem também. Meus ótimos Pikmins que estão sendo péssimos Pikmins agora. Tá, calma aí. Eu preciso de uma missão Black Ops. Vocês três, os roxos, venham comigo. A gente vai enfrentar a ameaça. Ameaça fantasma. Tem mais roxo ali? Preciso dos roxos, cara. Ó, vamos ver quanto é que vale isso aí. O primeiro valeu, que é 120, alguma coisa assim. Esse aí vale 120 também. Ó, nome? Telepatia cristalizada. Já tem 8 mil, cara. Excelente. Vamos juntar todos os piques, vamos ver quantos roxos sobraram. É, são 4. Os 4 vão ter que fazer o trabalho. Vamos lá. Venham comigo. Na maciota, na maciota. Aqui. Ih, caraca, o bicho nos viu. Corre. Cuidado, que aqui eles vão nos acertar. Tem que separar esses pikmins e botar mais longe. Não, pikmins. Meus ótimos pikmins. Fiquem aqui. Roxinhos, vem comigo. Não, não é pra fazer o Paranauê, não. É pra vir comigo. Ah, tá, foi mal. Bate forte o tambor. Que o tigue digue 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 dá. Ai, meu Deus. Eu já sei. A gente precisa... Primeiro eu teria que eliminar esse cara, né? Não! Corram! Esse aqui foi muito Matrix, mano! Corram! Corram de novo! Bateram correr em Londres. Pronto! Agora tu aí! Meninão! Não! Não é pra bater ali! Vem!
Vem, burro. Não, não é pra carregar isso aí, burrão. Vamos chamar os amarelos agora. Os amarelos vão fazer o serviço. Blue, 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 eu sei que é azul. Yellow, yellow, eu sei que é amarelo. Vamos lá detonar o bagulho e a gente leva todos os corpos e termina este nível. Enquanto essa caverna tá bem tranquila, eu tô perdendo Pikmin de trouxa, né? Meus ótimos Pikmin trouxas. Vamos lá. Vamos pegar o que dá aqui. Fica aí. Fica aí. Isso, fica aí. Vou trazer o resto dos Pikmin. E agora não tem perigo. Vamos lá. Vamos pegando. Vocês viram e vão pegando. Pega aqui. Pega aqui. E vocês pegam o tesouro. Que pesa só 6, né? Que é uma frutinha. Enquanto isso, a gente dobra aqui. Vocês aqui dobram aqui. Pega esses corpos aqui. Esse. E esse. O que é esse detector de tesouro pra cá? Opa, olha só! E ali nós temos, por 20, uma cerejinha, né? Granada do Cupido. E caraca! Ai, caraca! Corram! Corram que eu vou ter que trazer só os roxos ali. Vem aqui. Cantinho. Show! Vamos lá, pelotão. Não, não é o branco. Eu quero o roxo, tá? Lixo. Tu que é lixo. Se obedecesse minhas ordens direito, ninguém morria nunca. Machado. Sou mesmo. Vai morrer, vai morrer. Um imã. Romero Brito. O meu imã. E tu carrega esse aqui sozinho, que tu é forte. Tá, vamos trazer o resto dos bichos pra ajudarem. Não estão fazendo nada, né? Coçando o saco aí, Pikmin. Pikmin não tem, né, como coçar, mas tudo bem. Vamos lá. Segura isso aí. Ajuda. Vai mais rápido. Todo mundo juntos, ajudando, gente. Que bonito. Não é mesmo? Vamos ver quanto é que vale. Esse imã. Imã estilo ferradura. Vale 150. Nossa. Nome. Magnetizador de trabalhos pesados. Muito bom. Tipo assim, o magnetizador que dá pra confiar, né? Dá pra confiar. É Lick Gas. 8.210. Tá, agora a gente vai pro próximo andar, né? Então, vamos lá, meus ótimos Pikmins. É nóis. Chega nóis. Venham. Próximo andar, galera. Let's go, bitches. Bora descer o cano. Ihu! É nóis. Salvando. O jogo foi salvo. Sublevel 5. Snaggret Hole. O que acontecerá no Snaggret Hole? Será que Gyoz terminará essa dungeon no próximo vídeo? Continua no próximo episódio.